Enfoque-se no futuro e não no passado. Enfoque-se no futuro e não no passado. Olhe para o seu relógio. Depois de passar um minuto, você veja lá se o consegue apanhar, recuperar. Nunca mais. Desde que nascemos, nunca mais vamos conseguir recuperar o tempo. Ai, que eu gostava de ter 18 anos agora. E você? Oh, acabou! Avançamos na continuação do tempo, porque não vivemos na eternidade, vivemos no tempo, mas Deus vive na eternidade. Por isso, se nós olharmos para Ele, vamos viver na temporada de Deus. Que não possa fazer, vou exaltar e louvar seu santo.
Meu Deus é Deus de milagres, é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Meu Deus é Deus de milagres, é o mesmo. É o mesmo ontem, hoje e para sempre. Meu Deus é Deus de milagres. Esperas um milagre nesta manhã para a tua vida? Hoje e para sempre. Meu Deus é Deus de milagres. Tu crês em milagres? É o mesmo ontem. Espera um milagre nesta manhã na tua vida. Creio em milagres. Eu creio. Creio em milagres. Eu creio. Creio em milagres. Tudo é possível. Creio em milagres, creio em milagres, tudo é possível. Creio em milagres, creio em milagres, creio em milagres, tudo é possível. Creio em milagres, creio em milagres, creio em milagres, tudo é possível. Tudo é possível. Creio em milagres, creio em milagres, creio em milagres, tudo é possível. Creio em milagres. Possível para Jesus. Coisas novas. Deus faz coisas novas. Deus faz coisas novas. Quem é que está aqui que já recebeu o milagre de Deus? Levanta a mão. Bem alto, bem alto. Quem já recebeu? Baixem lá as vossas mãos. Vocês sabem porque é que eu digo e pergunto isto? Porque a Bíblia diz que nós temos que testemunhar daquilo que Deus fez na nossa vida. Deus diz, não importa aquilo que a gente pensa, importa aquilo que Deus diz. Quem é que já recebeu o milagre? Quem é que já recebeu o milagre? Levanta a tua mão bem alto. Aleluia. Olha quantas mãos, deixa a sua mão lá estar. Quantas mãos estão, glória a Deus, pode baixar. Então, quantos receberam o milagre no domingo passado? Faz hoje 8 dias, levanta a mão. Glória a Deus. Aleluia. Abra a sua Bíblia em Isaías 43. Isaías 43. Isaías 43, verso 18. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que farei uma coisa nova, e agora sairá à luz. Porventura não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto
e rios no ermo. Aleluia! Glória a Deus! Diz de novo comigo, Deus faz coisas novas. Ainda no deserto Ele faz um caminho e no ermo Ele faz um rio. Cada vez que chega ao fim do ano, muitos fazem uma avaliação e encontram que têm sofrido decepções, traições. E falamos a Deus, cometemos um erro, ou erros, dos quais agora nos lamentamos. E depois repetimos até ao cansaço. Oxalá isto nunca se tivesse passado. Oxalá isto nunca tivesse acontecido. Isto se passa porque estamos pegados ao passado. Isto se passa porque estamos pegados ao passado, ao tempo. Tempos de Deus, novos começos. Tempos de Deus, novos começos. O que é o tempo? Vamos ver o que é o tempo. Normalmente, quando se fala em ver o tempo, é se está chuva, se está sol, se está frio, se está calor. Falamos de tempo. Mas o que é o tempo? O tempo é uma interrupção na eternidade. O tempo é uma interrupção na eternidade. Deus habita na eternidade, porém o homem vive no tempo. Deus habita na eternidade, porém o homem vive no tempo. Deus criou o tempo, o tempo foi criado por Deus. Deus criou o tempo foi criado por Deus. Venha lá comigo para o livro dos começos de Gênesis, que é para vermos o que Ele criou. O capítulo 1 e o verso 14. E disse Deus, haja luminares na expansão dos céus, para haver separação entre o dia e a noite, e sejam eles para sinais e para tempos determinados, e para dias e anos. Então Deus fez o tempo, Deus criou o tempo. E Deus criou o tempo para quê? Para marcar temporadas. Deus marcou o tempo para marcar temporadas. Daniel, capítulo 2... Daniel, capítulo 2, verso 20. Daniel 2, verso 20, diz assim: falou Daniel e disse: seja bendito o nome de Deus para todo o sempre, porque dele é a sabedoria e a força. E ele muda os tempos e as horas. Ele remove os reis e estabelece os reis. Ele dá sabedoria aos sábios e ciência aos entendidos. Glória a Deus. Ele estabelece. Ele faz. Oh, que maravilha, que bênção. O tempo está dividido em três faces. Passado, presente e futuro. Passado, presente e futuro. Porquê é que Deus classificou assim o tempo? Deus nos deu o tempo para que possamos esquecer o nosso passado duro e difícil. Deus nos deu o tempo para que possamos esquecer o nosso passado duro e difícil.
e nos dá a oportunidade de começar de novo. E nos dá a oportunidade de começar de novo. Se não houver tempo, ou se não houvesse tempo, você não poderia começar de novo e não se poderia esquecer do passado. Deus hoje quer fazer algo novo, porque Ele faz coisas novas. E Ele quer que você hoje deixe o passado e avance para o futuro. Olhe para o futuro e deixe Deus fazer coisas novas. Os religiosos ficam agarrados ao passado, às coisas velhas. Os cristãos, nascidos de novo, têm coisas novas. Eis que as coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. O tempo passado já passou, as coisas novas virão. Não agarres o passado, põe os olhos no futuro. Não agarres o passado, põe os olhos no futuro. Qualquer ferida que você sofreria seria eterna. Se estivesse enfermo, permaneceria assim pela eternidade. Se falhasse, seria um erro, um pecado eterno. Muitos vivem assim porque não sabem no que Deus também fez, o presente, o futuro, e têm a oportunidade de começar tudo de novo. Muitos vivem assim porque eles não sabem, não conhecem que Deus também fez o presente e tem a oportunidade de começar tudo de novo. O tempo também é bom porque nos protege de viver condições eternas. O tempo é bom porque nós não vivemos condições eternas. Para nós não vivermos condições eternas, o tempo nos protege disso. Podemos dizer, ele virá, mas passará. Estou com um problema, porém, o superarei. Nada é eterno. Nada é eterno. Nada é para sempre. Quando todo o mundo se estremece, estamos tranquilos. Porque Deus disse, eu tenho o controle do tempo. Quando toda a gente estremece, nós dizemos, estamos tranquilos. Porque Deus tem o controle do tempo. Diz, Deus tem o controle do tempo. Eclesiastes, capítulo 7, verso 14. No dia da prosperidade, goza do bem, mas no dia da adversidade, considera, porque também Deus fez a este em oposição àquele, para que o homem nada acha que tenha de vir depois dele. Tudo isto vi nos dias da minha vaidade. Há um justo que prece na sua justiça e há um ímpio que prolonga os seus dias na sua maldade. Em tempos difíceis e duros, são uma preparação para o futuro. Os tempos difíceis e duros são uma preparação para o futuro. Oh, pastor, os tempos difíceis. Nós não queremos tempos difíceis.
tira os teus olhos do passado, vive no presente e olha para o futuro. Há um homem do Velho Testamento que fez isto. Deixou o passado, viveu o presente e olhou para o futuro. Ele deixou o seu passado, viveu o presente, temendo a Deus e obedecendo a Deus, colocando os olhos no futuro, que Deus era Senhor do futuro. Se chama José. José perguntou: porque estou no buraco? Porque tenho que passar pelo buraco? E Deus lhe respondeu: porque vais rumo ao palácio a ser primeiro-ministro. Mude a sua mentalidade. Mude a sua mentalidade. Ele passou pelo passado, mas o passado não o prendeu. Ele vivia no presente, mas não estava ligado ao presente. Ele tinha os seus olhos no futuro. Ainda depois de morto, ele falou. Você diz: José falou, fez-se falar. Não quero os meus ossos aqui, levem-nos. E foram. Ele disse: este não é o meu lugar, eu quero continuar a avançar para a promessa de Deus, ainda depois de morto. Porque eu estou na eternidade com Deus, mas eu quero que os meus ossos os acompanhem. Onde estão os teus olhos? No passado? Sai de lá. Num problema que passastes? Sai de lá. No presente, no problema que estás a viver, coloca os olhos no futuro. Porque Deus criou o tempo para tu viveres em temporadas. Sabes, José do Egito foi educado pelo pai, temendo ao Senhor. Quantos varões estão aqui? Alguns levantaram a mão, são varões, mas ainda não têm filhos. Então eu vou falar de duas maneiras. Para aqueles que têm filhos, criem os vossos filhos no temor do Senhor. Reverenciar, respeitar ao Senhor. Oh pastor, mas no passado, tira os olhos do passado, coloca os olhos no futuro, vive no presente, colocando Deus acima de todas as coisas na tua vida e na vida da tua família. Aqueles que não têm filhos, comecem a planear o vosso futuro para ensinar os vossos filhos a viver temendo ao Senhor, reverenciando ao Senhor. Se estás a viver alguma dificuldade com os teus filhos no presente, ou já tiveste no passado, eu quero te dizer, muitas vezes os pais pensam que serem permissivos com os filhos estão a fazer o melhor, só que estão a viver o passado, não o presente nem o futuro. Deus é um Deus de temporadas. E quando tu entras numa nova temporada, Deus hoje te está a chamar para tu entrares numa nova temporada. E quem sabe se não é uma temporada na tua casa cheia da unção, do poder, do temor do Senhor. De reverenciar o Senhor.
Quem sabe se não é uma temporada de tu entrares no novo mover do Espírito? Quem sabe se não é uma temporada de tu entrares numa temporada de milagres e maravilhas? Quem sabe se não é tu entrares numa temporada de prosperidade? Sabes, há um mês atrás Deus me mandou, vai para a intercessão. Vai à intercessão, eu estou a gostar daquilo. Ainda ontem Deus... Clama pelas riquezas, clama pelas riquezas, clama pelas riquezas. E nós todos, eu clamo pelas riquezas, eu clamo pelas riquezas, eu clamo pelas riquezas. Oh, e o gozo e a alegria vinham. Ah! Deus faz temporadas. Ah, pastor, essa coisa de ser rico e de enriquecer e ter as necessidades supridas, nós temos de ser pobres. Deixa o passado! Deixa o engano do diabo! Não vivas mais enganado por ele. Muda de temporada. E esta temporada é de obediência a Deus. No gozo e na presença de Deus. Aleluia. Mude a sua mentalidade. Sabes, às vezes nos tempos difíceis ficamos agarrados ao passado e ao presente que estamos a viver. Mas os tempos difíceis nos preparam para as bênçãos que vêm. Temos que mudar de mentalidade e de fala. Já que não podemos mudar de língua, temos que mudar de linguagem. Aleluia! Falar aquilo que Deus fala, da maneira que Deus fala. Em grego, há três palavras que indicam tempo. Cronos. É o tempo estabelecido para viver. Segundo, kairos. O tempo específico de Deus para fazer algo. Oportunidade de Deus. Oportunidade de Deus. E o terceiro é pleroma. É quando Deus o faz. Amém? Porque não permite que Deus comece algo novo em sua vida? Porque é que você não permite que Deus comece algo novo em sua vida? Vocês ficaram todos. Ei! Permite que Deus faça algo novo em tua vida. Não permitas mais o passado. Avança para o futuro. Olha para o futuro. Vive o presente com os olhos no futuro. Na promessa de Deus. Bem, mas há certas condições para que o tempo, o kairos de Deus, se cumpra. Vamos a elas? Primeiro, estão cá? Olha lá para mim, estão cá? Primeiro, não viver o passado. Não viver recordando o passado. Não ouvi nada. Vocês não estão cá. Vocês não estão cá. Não viver no passado, recordando o passado. O passado passou, deixa-o. Segundo, não trazer à memória as coisas passadas. Não trazer à memória as coisas passadas.
não trazer à memória as coisas passadas. Deus diz, quando perdoa os nossos pecados, lança-os fora, longe dele, e não se lembra mais deles. Então não vivas no passado, vive no presente, olhando para o futuro. Oh, fizeram isto. Oh, fizeram aquilo. Oh, meteram-me para baixo. Estás a abrir mais o buraco. Olha para o futuro. Olha para cima. Olha para o Deus Todo-Poderoso. O Criador do tempo e das temporadas. Porque Ele te vai fazer entrar numa nova temporada. E essa temporada é de bênção. É de bênção. É de cura. É de alegria. É de prosperidade. Enfoque-se no futuro e não no passado. Enfoque-se no futuro e não no passado. Olhe para o seu relógio. Depois de passar um minuto, você veja lá se o consegue apanhar, recuperar. Nunca mais. Desde que nascemos, nunca mais vamos conseguir recuperar o tempo. Ai, que eu gostava de ter 18 anos agora. E você? Oh, acabou! Avançamos na continuação do tempo, porque não vivemos na eternidade, vivemos no tempo, mas Deus vive na eternidade. Por isso, se nós olharmos para Ele, vamos viver na temporada de Deus. Vamos lá voltar a Isaías 43, o verso 18. Não vos lembreis das coisas passadas. Não vos lembreis das coisas passadas. Nem considereis as antigas. Sabe o que você comeu ontem não serve para alimentar hoje. E muitas pessoas querem o que comeram ontem da palavra de Deus que as alimentou hoje. Não, não chega, já foi. Avança para as coisas novas. Vamos para o terceiro ponto. Ah, eu coloquei aqui. Peneira. Você já ouviu falar de peneira? Então seja um peneireiro. Peneiro bom. Do mal. Peneiro bom do mal. Sabe, a farinha passa pela peneira, o farelo fica. Peneiro bom do mal. Deixe o mal, avance para o bom. E só há um que é bom, que é o Senhor. E no tempo difícil, Deus faz algo precioso em sua vida. Se você está vencendo, está vivendo algo mau, Deus vai fazer algo bom na sua vida. Abra o seu coração. Não é preciso ir à mesa da operação, porque sabe, é preciso você abrir o seu espírito, o seu coração, o seu íntimo, para Deus lá entrar e tocar na sua vida, com o seu tempo, com uma nova temporada. Ah, eu nunca vi nada disto da igreja acontecer. Pois não, já passou. Deus traz coisas novas, Deus traz temporadas novas, Deus renova as temporadas. Porque Deus não vive mais em religião, em tempo. Deus vive na eternidade e a sua palavra se renova dia a dia. Jeremias 15, 19.
Portanto, assim diz o Senhor: se tu voltares, então te trarei e estarás diante da minha face. E se apartares o precioso do vil, serás como a minha boca. Tornem-se eles para ti, mas não voltes tu para eles. Uau! Oh, que versículo maravilhoso. Ouve, enquanto o grupo sobe, vamos ler isto outra vez, porque isto tem que ser lido mais vezes. Portanto, assim diz o Senhor, diz quem? Se tu voltares, se tu, dizia alguém, se tu voltares, dizia alguém, se tu, vocês não estão cá, vocês não falam para ninguém, vocês estão fora da temporada, tens que entrar numa temporada nova, e para entrares nessa temporada tu tens de ter vida, tu tens de agir. Desperta tu que dormes e Cristo te esclarecerá. Dizia alguém, portanto, se tu voltares, se tu voltares, estás pronto para voltar? Oh, pastor, estou pronto para voltar para onde? Para os braços do Senhor. Para lhe obedecer, para dizer: Senhor, eis-me aqui, Senhor, estou aqui na tua presença, eu me rendo totalmente, todo o meu coração, todo o meu ser, toda a minha vida, todo o meu entendimento é para ti, Senhor. Senhor, eu voltarei, Senhor, eu volto. Oh. Agora leia esta parte comigo. Então te trarei. Oh! Não és tu que fazes nada, é Deus que faz quando tu voltas. É Deus que faz quando tu voltas. Então te trarei. Então te trarei. Então te trarei. E estarás diante da minha face.